Esse é o Via da Moda que está começando por aqui. E no programa de hoje nós temos a participação da Premium Iluminação, falando e passando dicas especiais sobre o seu projeto de iluminação. Depois, Sierra Móveis. Sierra começou com uma mega promoção, é isso mesmo. O Off acabou, que era aquela promoção que você escolhia os produtos na revista Off, de acordo com o tecido e fazia encomenda, e ainda tinha descontos de até 50%. Isso acabou. Mas começou agora uma promoção com toda a loja com 50% de desconto. É isso mesmo. Todos os produtos que estão na loja no showroom estão com 50% de desconto. Não é até, é tudo pela metade do preço, que é a promoção troca de showroom. Assim que terminar essas peças, eles trocam o showroom e tudo preço normal. Então, é a sua grande oportunidade. Todos os produtos você pode pegar e levar para casa. É o que está na loja e enquanto durar o estoque. Então, todos os produtos que estão na loja, estofados, poltronas, salas de jantares, a linha de decoração, os pratos da Missoni, tudo pela metade do preço. Confira daqui a pouco o nosso editorial e passe pela Sierra e faça bons negócios. Depois, Stivanelli Moda Masculina, também com a Marisete aí falando sobre as diferenças entre traje social, esporte fino e passeio completo. Dicas especiais aí com produtos de primeira linha, com as novidades que estão chegando na Stivanelli Moda Masculina. Maria Chica Acessórios também tem com editorial aí, vem com um editorial maravilhoso, com peças exclusivas da nova coleção de Camila Klein. Semana passada teve o lançamento e agora nós temos um editorial com todas as peças luxuosas de Camila Klein. São peças esmaltadas, com design arrojadas, tem toda uma história, como vocês ouviram na entrevista que a gente fez em São Paulo com a Camila. E agora nós temos esse editorial. Todas as novidades, Maristela comprou praticamente toda a coleção. Tem muitas peças bonitas, diferentes, sofisticadas, que enchem os olhos e valorizam qualquer produção. São peças realmente com uma das designers de maior sucesso aí do Brasil inteiro. Esta semana, Maristela esteve em São Paulo de novo no showroom comprando mais peças. Porque toda semana a Camila Klein lança coleções novas e peças das coleções, que não sai tudo de uma vez. Então, além dessas peças que você vai ver no vídeo, Maristela está em São Paulo nesse momento comprando mais novidades. Fique atento a esse editorial que você vai ficar impressionado com as peças luxuosas. Depois, nós temos um editorial aí com Timar Ibrahim Largura, da Metro Quadrado, mostrando mais novidades e tudo aquilo de bonito e interessante que você só encontra na Metro Quadrado, que é uma das melhores lojas de finalização de ambiente. Persianas, tapetes, poltronas, objetos de decoração, papel de parede, peças e produtos maravilhosos que você só encontra na Metro Quadrado. Daqui a pouco a gente conversa com Simara Ibrahim Largura. Encerra o nosso programa de Cílio da Sacada, desta última edição do Fashion Rio, edição de verão. Nós já estamos começando com o inverno, mas ainda é o desfile de verão, que quem revende aqui em Cascavel é a Farol. Nesta produção especial aí da Sacada tem muitas cores alegres, amarelo, peças esvoaçantes, luxuosas. Então, quem encerra o nosso programa é o desfile da Sacada, que quem vende aqui em Cascavel é a Farol. Mas a gente começa com Premium Iluminação.